Bom dia, gurizada. Tudo bom com vocês? Eu vim aqui para dar uma atualizada de como é que tá ficando o nosso sítio ou chácara. Não sei como é que chama aí na região de vocês. Comenta aqui embaixo. Escreve aí se na região de vocês é chácara, sítio, rancho, como é que costuma chamar aí. Tô na rua aqui. Um solão. Ó, a rua. E aqui a entrada. Aqui é a entrada do meu rancho, ó, do meu sítio. Vou virar aqui para mostrar para vocês. E olha, aqui nós já temos a primeira evolução, né? Que foi a limpeza de toda a área externa aqui, próximo à cerca, das cercas vivas, né? Aqui ainda falta dar um talento em cima que eu não consegui alcançar e tem que fazer um andaime. E o portão, né, gente? Portãozinho manual não dá, né? A esposa reclamava sempre que chegava aqui, tinha que abrir as porteiras manualmente. Agora temos portão eletrônico aí. Aqui a visão da rua. E aqui vamos entrando então, para atualizar vocês como é que tá ficando aí. Vocês podem ver aqui também essas árvores aqui, onde é que tinha bastante galhos aí, eu consegui tá reduzindo aí, deixando o visual bem mais clean. Aqui o campo de futebol também, foi dado um talento legal aqui. Grama cortadinha, meu cunhado me ajudou a cortar final de semana passado, e esse final de semana já vou ter que cortar de novo. Grama já tá crescendo, já tá precisando cortar de novo, mas já tá bem mais bacana, né? Aqui é a entrada então, onde entra para casa. Aqui entra para casa. Aqui a casa. Não fiz nada nela por fora ainda. Só uma limpeza mesmo. Do primeiro dia, do primeiro vídeo lá para agora. Só a limpeza. Aqui também limpei. Aqui é tipo um estacionamento, tá? Aqui é o açude. O açude, naquele primeiro vídeo, ele não estava funcionando essa aeração aqui. Essa água, ela vem desviada lá de cima do riozinho, entra aqui e lá no fundo ela sai para o riozinho de novo. Então, é 100% de boa aí, tranquilo. Aqui eu fiz uma espécie de escadinha aqui para descer. Tá conseguindo descer aqui, alimentar os peixes e tudo mais. Aqui vocês vão ver que tem foi feita a limpeza toda ao redor do açude também, da represa. Limpeza aqui nas cercas também, da cerca viva. E olha aí os moradores do sítio. O Donald. Donald. Esse aqui é o Donald, gente, ó. Ele é bem tranquilo, ele adora ficar atrás. E tem umas galinhazinhas ali. Aqui é a casinha do Donald. Casinha do pato. Na verdade, eu tô esperando o criador me chamar. Ele tem que me trazer mais três marrequinhos. São marrecos de Pequim, é o nome do Donald. Olha ele aí. Ele adora seguir a gente. Donald. Donald foi a minha filha Carolina que nomeou ele, tá? De Donald. Ele é uma figura, tá? Daí eu tô esperando mais dois ou três que eles vão ficar aqui nessa casinha. Tem a rampinha aqui pra ele. Ele sobe, desce e vem aqui no açude. Ele tá livre aí. Eu só fecho de noite por causa de alguns animais aí que pode ter na... Como aqui tem mata, né? Aqui tem muita mata, então tem animais aí, pode acabar pegando ele. Aqui foi umas podas que eu fiz, ó, né? Nesses cipressos aqui. Fiz uma poda em todos eles. Eles estavam bem feios, bem... Com os galhos bem baixos aqui no solo. Eu acabei levantando eles, deixando esse visual mais clean.
andando por aqui, a terra vai até ali embaixo. Ainda não tive tempo de limpar ali. Aqui é um pomarzinho. A terra vai mais ou menos até ali assim. Uns 3 metros aqui para baixo desse barranquinho aqui ainda. Ó, o açude. Cara, esse açude é a coisa mais linda. Tem carpa, jundiá. Segundo o que o rapaz me passou, tem traíra também. Aqui eu não comecei a mexer ainda porque é muita coisa realmente para mim e para minha esposa fazermos sozinhos, tá? Mas tamo indo. Então, assim, a realidade do sítio, realidade da, para quem me pergunta assim, ah, e aí, o que que tu tá achando esses primeiros meses aí que tu tá no sítio, como é que tá, os finais de semana? Gente, eu tô descendo todos os dias, tá? Eu trabalho até 5h30. E eu e minha esposa, a gente desce todos os dias, pelo menos 2 horas de trabalho, 2 a 3 horas de trabalho, todos os dias. Mas domingo, sábado e domingo, em tempo integral. É muito, muito, muito trabalho, gente, muito trabalho. Não se engane, a menos que você tenha dinheiro para pagar alguém para fazer tudo, é muito trabalho. Eu estou aqui há 40 dias, essa grama aqui, eu já cortei 3 vezes, tá? Ao redor desse açude aqui. É uma semana sim, uma semana não. Agora no verão, o corte de grama. Então assim, eu não tenho condições de pagar alguém para fazer todo o serviço, entendeu? Eu tô pagando com o meu salário, o salário da minha esposa, a gente está pagando a chácara, a prestação. A gente não tem condições de pagar alguém para vir fazer todo esse serviço. Então a gente está botando a mão e fazendo, entendeu? Então é muito trabalho. Se você acha que vai comprar um sítio, vai só descansar no final de semana, a menos que você seja milionário aí, essa hipótese aí está descartada, tá? Então assim, cara, trabalha e trabalha e trabalha de novo. Quando tu descansou um pouquinho, volta para trabalhar que já tem trabalho novo. Beleza, galera? É, infelizmente a realidade é essa aí. Não tô reclamando, tá? Eu já sabia que ia ser assim. Pesquisei bastante antes de comprar esse sítio. Já fui em sítio de amigos. Eu sabia que ia ser isso aí. Mas não se iludam achando que o sítio é mil maravilhas. É muito trabalho. Olha quem tá aqui, ó. Ele vem atrás, ele fica atrás da gente. Beleza, galera? Então vamos lá, vamos continuar vendo aí o sítio. Vou mostrar mais um pouquinho de como tá ficando aí pra vocês. Então, aqui, onde eu tinha mostrado já para vocês, é o porão da casa, digamos assim, né? Tu vê que aqui tem o riozinho passando, ó. Olha como já tá bem mais limpo, galera. Dá para ver já o riozinho aqui, ó, coisa que antes não dava. Vamos ver aqui. Olha aí a garagem, ó. Já tá limpa, né, galera? Tem ainda materiais aqui, ó, que eu tô separando para fazer umas instalações aí. Madeira, uma lenha que eu comprei. Mas olha como mudou o visual disso aqui, gente. Tá limpo agora, dá pra entrar aqui tranquilo. Aqui eu deixo as rações dos animaizinhos ali, pra alimentar eles lá no galinheiro. Ó, aqui o riozinho. Olha aí, galera. Tá ou não tá diferente, ó? Antes a gente não tinha como enxergar a água aqui direito. Agora a gente vê o riozinho, ó. Hoje ele tá bem pouca água, porque acho que faz umas 2 semanas pra mais aí, deve fazer uns 20 dias que não chove. Então acaba ficando mais sequinho. Nossa. Mas tá bem mais limpo, ó. Dá pra caminhar por aqui. Aqui eu nem vim a outra vez, porque não tinha como passar. Olha aí, coisa linda. Olha a natureza aí, galera. Aqui eu não mexi e não vou mexer, tá? Embaixo dessas árvores aqui eu pretendo deixar a natureza ficar por conta própria aí. Aqui em cima é a casa, então, galera. Porão ainda tem muita coisa pra arrumar, ó. Tem que fechar as janelas e tudo mais. Mas já tá bem, bem mais organizado. Ali a casa, ali em cima. Então, vamos subir. Aqui, pra mim, a área que mais mudou, porque é a área que fica também aqui entre a casa
a casa e a piscina e o quiosque aqui, onde é que a gente está utilizando mais, então eu resolvi dar uma atenção especial. Fiz essas calçadas aqui com umas pedras que já tinha aqui mesmo, só estavam jogadas aí pelo terreno. Acabei pegando aí e fazendo essa calçadinha. Aqui é a piscina, né? Não tem muito o que dizer, tá meio sujinha até, porque o pessoal usou final de semana. Tem que fazer uma filtragem aí. Aqui, uma lenhinha também, que eu cortei uma árvore aqui. Essa árvore aqui, ela era uma árvore que ficava caindo as folhas todas dentro da piscina. Então eu reduzi ela, eu vou manter ela uma arbustiva redondinha, fazer uma poda nela e deixar ela sempre baixinha para não interferir muito na sujeira da piscina. Aqui a lenhinha que sobrou dela ali. Motor da piscina, estreto da piscina aí. E o quiosque, gente. O quiosque aqui, ó, aqui também eu fiz a calçadinha. Ó, a calçadinha que bacana que ficou. Muito legal. Agora com aquelas pedras que eu mostrei lá no fundo para vocês, eu vou fazer aqui. Vou fazer aqui ao redor da piscina para ficar mais tranquilo, né? Ficar bacana, daí com a calçadinha não entra tanta sujeira assim dentro da piscina. Por isso que a piscina acaba ficando suja, né? Churrasqueira, que, né, que aqui no Rio Grande não pode faltar uma boa de uma churrasqueira de costelão. Costelão 12 horas aqui, já fizemos dois costelões aqui. Piazinha. Aqui, isso aqui, gente, ó. Isso aqui fui eu que fiz, tá? É uma geladeira dessas de cervejeira, né? Expositora. E eu comprei tudo na China também, esse equipamento aqui e aqui. E eu faço a conexão com um cilindro daqueles de chopp. E aí tomo um choppzinho fresquinho aqui, ó. Ontem mesmo tava conectado aqui um chopp, ó. Choppzinho aqui direto da torneirinha. Isso aqui foi tudo eu que fiz com madeira de aproveitamento mesmo. Eu já tinha ela na minha casa lá na cidade. Aí quando eu comprei o sítio, eu falei pra minha esposa. Ah, uma das primeiras coisas que vai descer agora pra chácara. Merece, né? A geladeirinha. Aí depois da roçada, da limpeza, a gente vem aqui e se refresca aqui, né? Beleza? Se alguém quiser também ter ideia de como é que faz, manda a mensagem aí. Eu mando fotos, mando detalhes aí dela. Nós vamos pro o que pra mim é o lugar mais bacana desse sítio aqui. Que é onde a gente capta água pra açude, num pocinho. Onde tem nascente, onde tem um poço artesiano. Eu até dei uma limpadinha aqui. Não quis limpar muito pra deixar o ambiente mais natural possível. Mas é um lugar sensacional. Bom, nos domingos eu coloco a rede bem aqui, ó. Eu coloco a rede aqui. Fico deitado aqui, ó. Vocês vão escutar o que eu escuto nos finais de semana, no domingo, sábado de tarde, quando eu deito aqui. Ó, eu escuto isso aqui, ó. Fico horas aqui deitado, galera, só escutando o barulhinho da água caindo. É coisa boa, hein? Isso aqui sim, não tem preço que pague na vida ter um lugar desse aqui, galera. Olha aí, olha a coisa mais linda. Vou subir um pouco ali, vou mostrar. Não sei se a nascente está correndo bastante água, porque, como eu falei, estamos numa época aqui com uma seca. Faz bastante dias que não chove. Mas um pouquinho está correndo, com certeza, porque pelo que o antigo proprietário aqui, ó, que também roceia, pelo que o antigo proprietário me falou, essa nascente aí não para de desaguar água. Tá aí, galera, ó. Aqui está correndo água, ó. Pouquinho, mas tá correndo. Deixa eu mostrar mais lá pra cima. Essa árvore aqui também é bem diferenciada, galera. Olha só. Olha, ela solta uns bulbos na raiz, ó. Eu não faço ideia que árvore é essa aí, cara. Se alguém souber, inclusive. A folhagem dela é bem fininha. Não sei, não. Sei que árvore que é, mas é diferente. Aqui, galera, ó. Aqui, embaixo dessa pedra aqui, é uma nascente de água. Ela corre aqui, ó.
e vai. Vai lá para baixo e encontra o riozinho lá. Eu não é um privilégio poder ter uma coisa dessas na tua propriedade. Descobri seguindo aí o mato. Vim seguindo o mato lá de baixo, nem é tão longe, ó. O campo de futebol é ali. Ele não tinha me falado que tinha essa nascente, mas eu vi que corria água aqui de cima e eu vim de curioso aqui analisar o que que era. Uma nascente de água cristalina, gente. Ó, ela desce ali, ó. E que ela desce, não é pouca água não, cara. Ela é considerável para pensar que nós estamos aí há vários dias sem chuva aqui no Rio Grande do Sul, pelo menos aqui na serra, né? Sem uma chuva considerável, ela tá correndo ainda. Aqui é onde é que ela deságua. Ela vem lá de cima, passa aqui e aqui ela encontra o rio principal aqui. Muito lindo, galera. Muito lindo mesmo. Bom, eu vou falar o que pra vocês. Eu, cada dia que eu venho aqui, eu me apaixono mais por esse lugar. Vontade de não voltar pra cidade é grande. Mas temos que trabalhar, né, galera? Eu não vivo daqui, nem tenho essa pretensão, sabe? Como eu ia dizendo, eu não vivo da chácara. Bem pelo contrário. Eu tenho que ir pra cidade trabalhar, que é da onde eu tiro, onde a gente tira o nosso sustento para manter a chácara aqui, o sítio. Ele não é um sítio sustentável onde eu produzo, por enquanto, pelo menos. Ó. Que coisa mais linda. Ele não é um sítio sustentável, nem sei se eu pretendo fazer com que ele seja. Eu quero tornar esse sítio aqui a minha morada, a minha casa. E eu tenho meu trabalho, minha esposa tem o trabalho dela também, a gente trabalha junto numa confeitaria. A gente não tem pretensões de tornar isso aqui tão sustentável assim. Claro, eu quero, eu tenho já as galinhazinhas, eu quero ter frutas, eu quero ter alguma coisinha plantada, sim. Mas não quero tirar, fazer dinheiro com o sítio. Eu quero que isso aqui seja a minha casa, seja o meu refúgio. Essa aqui sempre foi a ideia. Se depois com o tempo vier alguma produção de alguma coisa que valha a pena, principalmente no nosso ramo, né, que é a confeitaria, morangos, por exemplo, que aqui na minha região o pessoal planta e tem uma demanda legal, aí a gente vai fazer. Mas eu não quero tornar isso aqui um sacrifício, eu quero sim passar os dias aqui com a minha família, aproveitando esse lugar, entendeu? Que é maravilhoso. Então, aqui eu acho que é isso, eu vou mostrar para vocês lá dentro de casa agora, como é que tá ficando. Então, aqui a sacada, né? A sacada eu já tinha mostrado no primeiro vídeo, mas obviamente que não com esse visual aqui, ó. Limpo, entendeu? E essa que era a ideia, ó. Eu olhar pela sacada e ter o rio aí. Ter a visualização do rio. Ainda tem sujeira ali para recolher. Bastante coisa para fazer, mas já tá tomando forma, gurizada. Aqui a sacadinha vem até o fundo lá, beleza? Então, vamos ver aqui. Aqui, a sacadinha, eu vou entrar pela porta principal, ó. Aqui, como eu falei, aqui é um banheiro externo para uso da piscina. Tá cheio de tralha da piscina aí dentro. Aqui, entrando na casa, então. Olha aí como é que já mudou, hein? Olha isso aqui. Tá louco. Agora dá até pra entrar aqui dentro da casa, né? Não tem tanta tralha assim. Uma mesinha de jogos aqui. Sinuquinha. Meu quarto. Por enquanto meu quarto tá sendo aquele ali, ó. Ainda não fiz as divisórias aqui. Aqui uma televisãozinha. Pia, fogão. Fogão também eu dei um trato nele nos dois. Tava todo enferrujado, ó. Dei um tratinho por enquanto, passei aquele TF7 antiferrugem, agora dá mais uma lixadinha a pintar. Esse aqui também deu uma lixada na chapa dele, pra deixar do jeito, né? Meu quarto aí. Vamos ver uma visão geral aqui. É isso aí, galera, ó. Tá ficando bacana, hein? O que vocês acham? Ah, essa parte aqui da frente eu tinha esquecido de mostrar, ó. Eu peguei um cascalho aqui, uma brita, pra botar no porão lá.
E aqui, esse muro aqui tinha caído, galera. Ele tinha descido e caído. Eu reergui ele e fiz uma limpeza. Aqui tava cheio de pedras aqui. Já fiz uma limpeza, agora plantar umas florzinhas aqui. Aqui a minha filha já plantou, ó, umas florzinhas. Aqui eu também tenho umas plantas que eu comprei para botar lá na frente. Ó, as florzinhas que a minha filha plantou. Bem coloridinhas. Coisa mais linda, hein? Então, pessoal, era isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O primeiro vídeo eu postei meio sem pretensões, tá? Eu não acreditei que alguém ia assistir, que alguém ia comentar. Acabei postando e esquecendo ele por um tempinho, um mês. E quando eu vi, o vídeo tinha alguns comentários, algumas dicas lá. Cara, eu agradeço muito a todos vocês que assistiram, que comentaram lá e que estão dando força pra gente aí. Continuem assistindo aí, vou continuar assim que eu for vendo aí a evolução aí dos comentários e tudo mais. Vou tentar ir postando mais vídeos para vocês, principalmente aí da gente mexendo. Vou tentar, cara, porque é difícil a gente estar fazendo esse tipo de trabalho e filmando ao mesmo tempo. Mas eu vou fazer o possível para devolver para vocês o que vocês estão comentando aí e deixando o like de vocês aí. Muito obrigado mesmo por assistirem mais esse vídeo e até a próxima. Valeu, tchau!